como Rômulo Castelar, o Bambam, cara, que organizou o primeiro Black Belt e é o presidente da Associação Cearense de Jiu-Jitsu. E aí, Rômulo, comenta como é que foi o campeonato, Brasil. O campeonato foi muito bom e tal, apesar de ter tido a prova do Enem, que atrapalhou um pouco o andamento, tá ligado? Mas eu gostei muito da presença das equipes, que participaram bastante, tudo. Teve até um número de inscrições bem razoável, tudo. A organização do evento também está de parabéns, tá ligado? Apesar da gente ter uma associação nova e tal, mas estamos batalhando para ganhar credibilidade aí, junto ao Jiu-Jitsu. Prepara! Acho que foi um sucesso para a gente, para todo o público cearense do Jiu-Jitsu, até para outros estados também. Glauco Bezerra! Mas a gente espera para a próxima. Coringa, Gleice Barra! Glauco Bezerra! Melhor, né? HC, Coringa, Gleice Barra! O que tu tá pretendendo? Não sei se esse ano ainda, mas para o próximo Associação Cearense de Jiu-Jitsu, vai tipo, criar um calendário mesmo? É, vai ter um calendário, certo? A partir de final de dezembro ou começo de janeiro, vamos jogar no site www.blackbeltfighter.com.br. Muitas pessoas também começaram a se inscrever para os eventos através do site, né? Ramon Sampaio, comparecer à mesa. Para poder no próximo Antônio, ano. Grace Barra, comparecer à mesa. Eventos, né? João Filho, comparecer à mesa. A nossa ideia inicial é essa, né? Mas estamos amadurecendo para até começo de janeiro poder lançar no site. Então vamos lá, então eu te passo aqui e agradeço teus apoios aqui em apoio no campeonato. Bom, eu estou agradecendo ao Lojão do Esporte, a todas as equipes que participaram, ao 76 Guarda pela divulgação do evento, e a todos os professores e alunos que estão contribuindo para que cresça o Jiu-Jitsu Cearense. Atenção, faixas.